الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Estimados irmãos, este é o versículo 12 do Surat Al-Hujurat. Queremos fazer uma reflexão em torno deste versículo. Na verdade, as famílias muçulmanas deveriam, pelo menos, dentro de suas casas, aprimorarem o ensinamento do Surat An-Nur, Surat Al-Hujurat, Surat At-Talaq e Surat Al-Asr, pelo menos estes surat. É verdade que estudar o Coran todo é bom, mas não podemos ficar apenas na recitação só e pensarmos que já cumprimos com o nosso dever como muçulmanos. Mais do que simples recitação, é preciso compreender a mensagem contida nos versículos do Coran Al-Karim, nos surates do Coran Al-Karim. Estes surates que eu mencionei, em particular Surat An-Nur e Surat Al-Hujurat, são surates que trazem regras cotidianas que cada muçulmano de forma individual deve conhecer e praticar. E esta é a missão do Coran Al-Karim. Conhecer as regras. São regras que nos ensinam como é que se forma uma família. Como é que uma família deve se comportar. Porque o conjunto dessas famílias constitui o universo da sociedade que nós temos. A degradação moral que nós constatamos hoje na sociedade resulta em grande parte da degradação das famílias. No interior das famílias também vivemos esta degradação moral. O que significa que, se queremos ter uma sociedade sã, nos moldes em que o Coran Al-Karim define, no Surat An-Nur e no Surat Al-Hujurat, de onde é que devemos começar a trabalhar? É no interior das nossas famílias. Os nossos filhos, os nossos netos, as nossas esposas, nossos sobrinhos, tias, avós, mães, por aí em diante. O trabalho deve começar lá. Infelizmente, hoje estamos a viver uma época em que o chefe da família, o homem, sai, vai à mesquita, faz salat e volta satisfeito que já cumpriu. Mas qual é a situação da sua família lá em casa? Fizeram salat? Conhecem as regras do Islã? Não conhecem. E isto deve nos preocupar. Cada chefe de família deve ter esta preocupação de procurar instruir a sua família sob as diretrizes do Coran Al-Karim. Este trabalho é diário. Este trabalho não precisa de orçamento. Não precisa de financiamento. Este é um trabalho diário. Fiscalizarmos os nossos filhos.
Como é que fazem as suas amizades? Que tipo de amizades privilegiam? O que é que nos trazem dentro de casa? O que nós verificamos hoje é que nas famílias muçulmanas há pelotões de muçulmanos que não fazem salat. E todos os dias comem conosco, riem conosco e nós conversamos com eles, mas não fazem salat. Pelotões, pelotões de muçulmanas não vestem o hijab. E nós achamos isto normal. Aliás, temos tempo de criticar os outros quando dentro das nossas famílias está cheia de imundice. Por essa razão, estimados irmãos, eu trago aqui o versículo 12 do Surat al-Hujurat para fazermos uma reflexão. Porque o versículo 12 faz parte dessas regras que devem nortear a vida cotidiana, o dia a dia de um muçulmano. Uma das maiores doenças que hoje estão a proliferar a nossa sociedade e o nosso ambiente estraga famílias, estraga amizades, estraga relações. Hoje em dia nós constatamos na nossa sociedade a proliferação de fofocas, falar mal do outro, vasculhar a vida privada do outro. E chamamos isso de conversa. E quando você não está a falar mal de ninguém, se você não ouve palavras obscenas falando mal dos outros, dizem que fulano estás muito atrasado e parado no tempo, tens que entrar para as redes sociais para estares mais atualizado. A atualização aqui que se refere é exatamente enveredar pelo caminho do shaitan. Por esta razão, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu, chama-nos com esta qualidade de iman. Vós que credes, vocês que dizem que têm imã, se é que realmente têm imã, então vocês vão escutar a voz de Allah, vão escutar as orientações de Allah e vão implementar essas orientações nas vossas vidas. Então Allah diz: Ya ayyuhalladhina amanu, ó vós que credes, vós que tendes o imã. O que é que Allah requer de nós depois deste chamamento? Diz: Ijtanibu kathiran minadhan, afastai-vos de muito do dhan. Dhan o que é? Dhan é julgar, fazer juízo de determinadas pessoas ou coisas. Pensar: eu pensava que ele era assim, eu julgava que isto ia dar nisto. Isto chama-se dhan. E chama-se dhan por quê? Porque normalmente são juízos que emitimos, entretanto não temos evidências claras da certeza daquilo que estamos a dizer. É apenas uma conjetura, estamos a conjeturar. Estamos a pensar só. Não temos provas palpáveis. Não há provas. Só estamos a pensar. Eu acho que fulano é isto. Tens provas? Não tenho. Mas dizem assim. Essa é a única prova que temos. Dizem. Então Allah diz: Ijtanibu kathiran minadhan. Afastai-vos deste tipo de julgamento. Porque muito desse julgamento não constitui a verdade. E Allah diz: Inna ba'da dhanni ithmun. Parte desse julgamento, desse juízo e desse pensamento, o que é? Inna ba'da dhanni ithmun constitui pecado. E nós estamos a viver numa época em que 95,5%
da nossa forma de ser e de estar e das nossas conversas baseia-se neste tipo de conjeturas, deste tipo de julgamentos falsos relativamente às outras pessoas. Hoje o que é comum é sempre falar mal dos outros. E o que é que nós ganhamos com isso? Sentimos-nos satisfeitos quando o nosso irmão erra. Mas quando faz uma boa ação, sofremos de conjituvite, não conseguimos ver. Sofremos de surdez, não conseguimos ouvir, porque é boa coisa. Mas a má coisa, o mau comportamento, captamos logo e nunca esquecemos. Quando se trata do mal, temos memórias, memórias com capacidade de 500 megabytes. Mas quando se trata de bem, já temos problemas mentais, não sabemos, nunca ouvimos falar. Sempre pensando mal dos outros, sempre falando mal dos outros. E é exatamente isso que o versículo 12 do Surat al-Hujurat está a nos proibir. Agora, a partir daí temos que escolher, ou temos imã, vamos deixar esse comportamento. Mas se persistirmos nesse comportamento, é prova de que o nosso imã não passa de uma falsidade. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Sempre, não, eu ouvi, até que ponto os nossos olhos são confiáveis? Até que ponto a nossa audição é confiável? Estimados irmãos, na verdade, nós quando falamos mal dos outros, ou pensamos mal dos outros, o que é que isso significa? Eu vou recorrer aqui, estimados irmãos, a uma história popular, não é hadith, uma história popular, com certeza, muitos de vós já ouviram. E essas histórias populares, às vezes, também transmitem lições valiosas. Conta-se que um casal recém-casado foram passar a lua de mel no campo, numa casa de campo, numa aldeia. Decidiram mudar um pouco de rotina porque as pessoas querem passar a lua de mel na França, Itália, por aí em diante. Mas este casal foi passar a lua de mel mesmo na aldeia, lá no campo. Então, a primeira noite que passaram naquela casa, a mulher acordou muito cedo para sentir aquele ar fresco do campo e foi à janela, viu algo estranho. Da janela, tinha um vidro, conseguiu ver a casa vizinha e viu a vizinha enquanto estendia a roupa. Só que ela notou uma coisa, o que lhe chamou a atenção é que a vizinha estendia a roupa suja. E ela consigo mesma disse, olha, esta minha vizinha parece-me que não sabe lavar roupa. Não é assim que se estende roupa suja. Mas como era o primeiro dia, teve receio de abordar a vizinha ou querer ensiná-la. Desculpa, senão vou ofender, vou calar. Mas comentou com o marido. Meu marido, viu uma coisa assim estranha, parece que a nossa vizinha não sabe falar roupa. Como é que tu sabes? Não, é que eu vi ela através da janela, vi ela estender roupa suja. Ah, deixa lá. Segundo dia, a senhora acorda muito cedo. Quando vai à janela, o cenário se repete. Vê a vizinha estender roupa suja. Ela ficou intrigada. Minha vizinha outra vez está a estender roupa suja. Ela então não sabe lavar a roupa. Então, eu vou lá para ensinar. Mas pensou, o que é que ela vai pensar de mim? Vai pensar que eu estou a lhe chamar de burra, não sabe nada? Não, não vou criar problemas, vou deixar comigo. No terceiro dia, a senhora acorda, vai à janela, mais uma vez apanha a vizinha a estender roupa suja.
Ela disse que não, eu agora vou falar com a minha vizinha, mas isso vai ser amanhã. Amanhã vou falar com ela. 3 dias a estender roupa suja, não é possível. Então vou deixar, amanhã vou ensinar ela. Mas comentou com o marido, que olha, sabe esta nossa vizinha que já cheguei à conclusão de que realmente não sabe lavar roupa. 3 dias que ela estende roupa suja. No 4º dia, quando a senhora se levanta muito cedo para ir falar com a vizinha, viu pela janela e viu que a vizinha estendia roupa limpa. Ela disse, olha, veja só, enquanto eu pensava, talvez uma outra vizinha viu o que eu vi e tomou a dianteira de ir ensinar. Por que que eu não tomei essa dianteira? Por que que não fui ensinar? Então voltou para junto do marido e disse, olha, meu marido, parece que uma outra vizinha também viu o que eu vi, foi alertar, hoje a nossa vizinha lavou a roupa muito bem, estava a estender roupa limpa. O marido chamou a mulher e disse, vem cá, olha para a janela. E ela olhou pela janela. Afinal, o marido havia acordado muito cedo antes da mulher e pôs-se a fazer limpeza. Disse, olha, minha mulher, durante 3 dias que você via a vizinha a lavar roupa suja, a estender roupa suja, na verdade, não era a roupa dela que estava suja, eram os vidros da tua janela que estavam sujos. É por isso que tu vias assim. E eu acordei, fui limpar. É por isso que estás a ver a vizinha a estender roupa limpa. O que é que isso quer dizer? Os vidros das nossas janelas, que são os nossos olhos, com que nós olhamos para os outros, muitas vezes estão imundos e sujos, cheios de gordura, e pensamos que esse problema está nos outros. Estão a ver, estimados irmãos? Às vezes, muito daquilo que nós pensamos dos outros, falamos dos outros, reflete a imundice e a sujidade dos nossos pensamentos, dos nossos olhos, dos nossos corações. E é por esta razão, quando você aponta o dedo para o seu irmão, cuidado, presta atenção que você tem 3 dedos apontados para si, 1 dedo para ele. O que significa que se ele está mal, você está pior. Então o Corão al-Karim proibiu isso. Por quê? Porque o Corão al-Karim não só se contenta com muçulmanos que fazem salat, mas também quer uma sociedade saudável, onde cada um tem a sua dignidade, tem a proteção do seu prestígio, da sua dignidade, do bom nome. O Islã gosta disso. O que é que adianta você fazer salat, depois ainda sentar, pior ainda sentar no próprio masjid, começar a falar mal dos outros? Acabou de fazer salat. Então, estimados irmãos, nós precisamos limpar as janelas, os vidros dos nossos olhos. Estimados irmãos, aqui o Quran al-Karim diz, اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Depois vai mais além. Diz, وَلَا تَجَسَّسُوا. التَجَسُّس é espiar, bisbilhotar. Sempre querer ouvir o mal que vem dos outros. Sempre querer ver o mal que vem dos outros. Hoje nós somos tão insensíveis que até quando acontece um acidente, no passado, quando ocorria um acidente, a primeira preocupação das pessoas em redor era de socorrer as vítimas. Hoje, que já estamos mais evoluídos em pleno século XXI, a primeira preocupação é pegar no telefone, tirar foto e mandar logo no WhatsApp. Dizer que apanhei a imagem em primeira mão. Depois ganhamos o quê? E o Shaitan gosta desse tipo de coisas. O Shaitan gosta desse tipo de coisas. Estimados irmãos, o Shaitan não há de vir, não virá ter convosco para vos aliciar a beberem, porque ele sabe que vocês não vão beber. Para vos aliciar a não fazerem salat.
Ele sabe que vocês não vão aceitar isso. O Shaitan não consegue ficar na porta do masjid e impedir as pessoas de entrar. Ele sabe que não, estes aqui, salat, aonde fazer? Mas o Shaitan é tão astuto que ele conhece os nossos pontos fracos. Ele sabe que nós não conseguimos controlar a nossa língua. E é a partir daí onde ele nos ataca. É por isso que você vê as pessoas nem sequer esperam sair do masjid. Dentro do masjid, já estão a falar mal dos outros. Já estão a pensar mal dos outros. Quando uma pessoa cultiva dentro de si este hábito de pensar mal dos outros, falar mal dos outros, ele escurece o seu coração, torna-se numa pessoa amarga, insatisfeita, tudo para ele está negativo. Isso cria problemas. Cria problemas. Estimados irmãos, o versículo vai mais além. Jitanibu kathiran min al-dhan. Inna ba'du al-dhan ithm. Wala tajassasu. Não pode espiar. O Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: La tattabi'u awratil muslimin. Não devem vasculhar a procura dos defeitos dos muçulmanos, dos vossos irmãos. Fa inna man tatabba awrata akhihi al-muslim. Aquele que vasculhar, acompanhar os defeitos do seu irmão muçulmano, tatabba Allahu awrata, Allah também vai vasculhar o seu próprio defeito. Wa man tatabba Allahu awrata, e aquele a quem Allah vasculhar os seus defeitos, fadahahu walau fi qa'ri darihi, vai lhe envergonhar mesmo que esteja fechado dentro da sua casa. E o que o hadith está a dizer? Quando você vai atrás dos defeitos dos outros, esteja ciente de que Allah também está à sua atrás a vasculhar os seus próprios defeitos. E Allah, você não consegue esconder nada para Allah. E Allah vai tirar. Sabe, estimados irmãos, no tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, aconteceu uma coisa. Usama ibn Zayd, que era um dos sahabas mais queridos para o Nabi alayhi salatu wasalam, durante uma batalha, um dos crentes, quando se viu impotente perante a espada de Usama, caiu e Usama ergueu a sua espada. Aquele homem, quando se viu indefeso, gritou, disse: La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mas mesmo assim Usama acabou com a vida dele. O Nabi alayhi salatu wasalam, quando viu isto, disse, zangou, e disse: Ya Usama, aqataltahu ba'dama qala la ilaha illallah? Tu mataste o homem depois de ter dito la ilaha illallah? Não há outra divindade além de Allah? Ele disse: Ya Rasulallah, ele pronunciou essa palavra por medo da minha espada. O Nabi alayhi salatu wasalam disse: Ya Usama, abriste o seu coração para ver se ele pronunciou por medo da tua espada? O que é que tu vais fazer perante Allah se ele aparecer com esta palavra a pedir julgamento contra ti? As circunstâncias de uma batalha, estimados irmãos, tudo dava indicação de que o homem realmente pronunciou por medo da espada. Mas mesmo assim, porque o que é que iria acontecer? Usama pensou: se eu deixar este homem sendo um inimigo, ele amanhã vai se introduzir, fingindo que é crente, vai se introduzir no seio dos muçulmanos e a partir de lá vai criar fitna. Mas mesmo assim, deixar alguém ainda com a dúvida se ele realmente pronunciou por convicção ou não, era preferível do que agir de acordo com aquilo que Usama pensou. Ele disse: La ilaha illallah. Verdade ou mentira? Cabe a Allah, não cabe a ti, Usama. E nós, quando ouvimos alguém a falar mal do nosso irmão, qual é a nossa atitude? Vamos ter com aquele irmão: olha, as pessoas falam de ti isto, o que é que tu achas, o que é que tu dizes? Esta atitude é negativa. Eu, como muçulmano, quando ouço alguém ou alguém me transmite
palavras injuriosas em relação a um irmão, eu não preciso de consultar esse irmão, simplesmente vou impedir este de continuar a falar mal do outro. Tens provas? Mesmo que tenhas provas, isso morre por aqui. Muitas vezes nós pensamos que estamos a defender a verdade, quando na realidade não estamos a defender verdade nenhuma, não estamos a defender islamo nenhum. Simplesmente estamos a alimentar aquele nosso vício de falarmos mal dos outros. E o islamo não gosta desse tipo de coisas. وَلَا تَجَسَّسُ وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Ninguém deve falar mal do outro, caluniar, por aí em diante. O que é que isto representa? O islamo, quando quer nos afastar deste comportamento perverso, faz de forma tão emocionante, faz de forma tão terrível, que nos leva a afastarmos-nos desse comportamento. O que é que o islamo diz? Diz: أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَيَّأَكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Vejam a imagem que o islamo traz. Imagina, estimados irmãos, um irmão diante do cadáver do seu irmão e ela consumir a sua carne. E é isso que o Corão está a dizer. أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ. Será que um de vós gostaria, أَيَّأَكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ, de consumir a carne do seu irmão, meitan, estando ele morto? Fakarihtumuh, vocês detestam isto. Então saibam que falar mal do outro irmão é pior e mais desastroso do que isto. Agora já podem imaginar, estimados irmãos, né? Quantos de nós não se alimenta de carne do seu próprio irmão? E aparece e diz: olha, fulano, comes bem, a vida está a te cair bem. Por quê? Estás elegante. Não é elegância, meu irmão, não é carne, é carne dos outros que ela anda a consumir. É que lhe deixa assim, carne podre, no corpo podre. O que é que vai resultar? Num imã também podre, um imã morto. Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala nos apela a todos nós: wattaqullah, temei a Allah. O temor aqui significa o quê? Afastarmos-nos desse comportamento. Uma pessoa tem que estar segura, sair de casa sem medo da sua dignidade ser manchada. Falar com as pessoas. Muito bem, o Nabi alaihi salatu wassalam dizia isso aos seus companheiros: não me tragam coisas nocivas dos meus companheiros, porque eu gosto, quando saio para o vosso encontro, gosto de sair com o coração limpo. Isto é que é imã. Mas nós, hoje, a nossa sociedade prolifera esta doença, este vírus, que é pior do vírus do HIV-Sida. É pior que o vírus do HIV-Sida. Todo canto, e chamamos isto de conversa, chamamos isto de atualização. Todo lado, só falar mal, nem temos provas, só andamos a consumir carne dos outros. Às vezes é bom ficar sem amigos, se essa amizade significa enveredar por este tipo de comportamento. Cada um de nós está cheio de defeitos. Quer dizer, você tem tempo de sobra para olhar para os defeitos dos outros? Só para terminar, estimados irmãos, Imam Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, certa vez apareceu um homem e disse: Ya Imam, nas'aluka an qawli Allah ta'ala. Nós queremos te perguntar acerca da palavra de Allah, onde ele diz: Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. E o vosso Senhor diz: invocai-me, suplicai-me que eu vos atenderei. Agora, nós hoje estamos a fazer dua e Allah não aceita os nossos duas. Por quê? Imam Ali respondeu e disse: لأن قلوبكم خانت بثمان خصال. Porque os vossos corações traíram através de 8 fatores. Eu não vou falar dos 8 fatores, só vou falar do último fator, porque tem a ver com o nosso assunto. Ele respondeu, disse: تلومون من أنتم أحق باللوم منه فكيف يستجاب لكم. Vocês falam mal, censuram quem vós sois mais merecedores dessa censura
do que ele. Quer dizer, vocês falam mal de pessoas, e se fôssemos a vasculhar, encontraríamos a seguinte conclusão, que vocês têm mais defeitos do que aquela pessoa de quem vocês falam. Só Allah sabe o que é que cada um de nós é. Só Allah sabe. Então, estimados irmãos, hoje, mais do que nunca, precisamos, com determinação e convicção, se é que realmente nos nossos corações habita o imã em Allah, temos que imediatamente mudarmos de comportamento. Isto não é para dizer, está bem, já ouvi, vou pensar, mas como o ano já está a acabar, inshallah para o ano eu vou começar. Você não sabe quando é que vai morrer. Pedir a Allah perdão por todas aquelas pessoas de quem nós falamos mal, ou pelo menos ouvimos. Agora, até porque os telefones agora já ajudam a propagar esse mal. Quando mandam uma mensagem é só repassar. E a pessoa diz, olha, eu não fiz nada, nem fui eu que falei. Só veio ali para repassar e eu repassei. Sim, você está a publicitar o mal. Da mesma forma que o Islã condena não só o embriagado, aquele que consome bebidas alcoólicas, mas aquele que prepara, aquele que vende, aquele que passa, aquele que transporta, todos também estão na mesma panela. Aqui também, aquele que fala mal, aquele que ouve, aquele que repassa, estão todos na mesma panela também. E aí diz o Colha Sheikh, mas então aí não vou ter amigos, não vou conversar, então faz jejum, é melhor. Se você ficar um dia sem falar mal da pessoa, vai morrer? Não vai. E se morreres nesse estado, melhor. Quer dizer, eu tenho tantos pecados que noite e dia estou a pensar o que é que eu vou responder a Allah. Ainda tenho que carregar os pecados dos outros? E que tal se Allah me perguntar, falaste mal daquele porquê? Eu, os meus ainda não terminei. Então, estimados irmãos, nós temos que ter muita cautela. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.